Trouxe um videozinho rápido hoje, vou estar fazendo uma nagotiara, essa aqui é em formato de coração. Espero que vocês possam entender, porque eu também não quis colocar explicando passo a passo, porque eu ainda estou ajustando o ângulo da câmera, porque eu tenho dificuldade em ajustar o ângulo quando eu faço a cabeça de outra pessoa. Estou fazendo essa trança em formato de coração. Eu espero que vocês possam entender como eu estou fazendo aqui, né? Porque também não ficou tão próximo, mas enfim, a divisão é essa. E aí eu vou só adicionando o cabelo ali, ó, fazendo os cortinhos com o próprio cabo do pente mesmo. Às vezes eu faço com a unha, só que a minha unha tá curta, né? Então eu uso o cabo do pente. Não esqueça de deixar o teu like se tu gosta desse tipo de vídeo. Só fazendo isso você já impulsiona demais o canal. Desde já eu fico muito grata, muito obrigada. Para quem não me conhece, eu sou a Lara Araújo e esse aqui é o meu canal voltado para aplicação de cabelo, para fibras orgânicas, biovegetal, todo tipo de cabelo, gente, que tiver aparecendo por aí, eu tô fazendo. Aqui é só uma nagô simples mesmo, simples entre aspas, né? Uma nagô tiara, que é um modelo que eu quero melhorar a minha técnica, né, de fazer, mas assim. Já tá uma nota 8,5, 8,5, tá? 8,5. Quando eu chegar em 10, que é o que eu considero assim, excelente, perfeito, vai estar todo o meu processo aqui no canal, vocês vão estar acompanhando. Se vocês quiserem tirar alguma dúvida também, ou quiserem que eu faça algum vídeo, pode deixar aqui embaixo nos comentários que eu vou estar lendo e posso trazer o vídeo aqui para vocês. Finalizei a trança fina e já vou preparar o cabelo para a trança mais grossa. Eu passo bastante pomada para que a trança fique bonita, tá, gente? Esse tipo de trança você precisa passar pomada e você precisa fazer um blowout no cabelo da cliente. Você precisa, se você quiser ter um ótimo, excelente resultado, tá? Estamos falando de ótimo, excelente resultado. Então, se o cabelo for crespo, cacheado, faça blowout. Se for ondulado, não é tão necessário. Você pode só desembaraçar ali que já vai ficar legal. Ó, já fiz aqui toda a preparação que eu sempre faço. Eu sempre faço essa mesma preparação. E já começo a fazer a trança, ó. Venho com o pente fazendo os cortinhos. Não adiciono jumbo na trança, porque eu acho que fica muito grossa. Eu, Lala, gosto de trança fina. Acho que fica mais bonito, parece mais natural. A não ser que a pessoa queira. Se a pessoa chegar para mim e falar, eu quero com jumbo, eu ainda vou tentar fazer ela usar sem o jumbo. Mas se ela insistir, né, que quer com jumbo, então eu vou fazer com jumbo. Porém, eu trabalho com tranças finas, tá? Então eu já deixo claro para cliente desde o início. Olha, eu não trabalho com camuflagem de trança, não trabalho com tranças grossas. Meu trabalho é assim, mando foto e a pessoa decide se quer fazer ou não. Aqui eu vou fazer a mesma coisa, passo pomada dos dois lados, alinho o cabelo, faço uma divisão no meio, passo pomada ali, isso aí facilita na hora de dividir as partes menores, né? E aí vou fazendo os cortinhos com o pente, e aí é só vocês ficarem com o resultado.